Olá, gente! Iniciando mais um vídeo para vocês nesta linda roça de macaxeira. Essa roça aqui, gente, é de Adriano, tá? Meu irmão, que ele é técnico agrícola, ele está devendo uma entrevista com a gente. E a gente vai fazer qualquer dia, porque ele está com o carro quebrado. O carro dele quebrou, tá? Aí o outro deu um defeitinho também. Mas qualquer dia desses a gente vai fazer uma entrevista com ele, tá, gente? Que é a linda roça de macaxeira de Adriano, tá? Muito linda, tá? E eu vou procurar ali o compadre Zé. O compadre Zé foi ali procurar ele. É uma roça muito linda. E ela, esses dias ela não tinha caído a folha, né? Mas agora já tem folha, tá? Tá bem folhada. Ela já foi limpa, tá, gente? E essa máquina já foi limpa. Aí ela criou a folha, porque aqui agora tá chovendo, tá? Os agricultores estão tudo alegre porque tá chovendo, todo mundo plantando seu feijãozinho, seu milho. É uma alegria aqui pro Nordeste, tá, gente? É verdejante Pernambuco. E o compadre Zé vai lá na frente. Ele tá procurando uma enxada, gente, que a gente vai dar uma limpada na nossa roça lá. Aqui é uma roça, gente, que não tem pedra, tá? Que não tem pedra. Tem alguns pezinhos de melancia também, que sempre nasce, né? E acho que tá por aqui. Aqui é Arapiraca, gente. Achou, compadre? Ó, padre, eu vou mostrar aqui pro pessoal, padre, o rastinho do pé de veado. Ó, gente, passou uma veadinha aqui, ó. Isso aqui é um rastão veado, gente. Ó, eles gostam muito de macaxeira. Aí, gente, ó. Que é Arapiraca. É verdejante de Pernambuco. E nós estamos por aqui. Eu acho que ele viu a gente e correu, viu, gente? Que maravilha, gente. Olha. Que é o sertão, gente. O sertão agora está de festa porque está chovendo, né? Ó, gente. Olha o rasteiro de viado aí, ó. Rapaz, está trilhado, hein? Ó. Eita, que alegria mostrar essas coisas para você, gente. Arapiraca, verdejante de Pernambuco, divisa com Belmonte, tá? São José do Belmonte. E é uma alegria imensa estar com vocês todos os dias. E a gente daqui a pouco vai dar uma trabalhada. Compadre, agora tem uma coisa, tá trilhado de viada aqui, compadre, na roça. É. Aqui Olha. a gente preserva a natureza, a gente planta pra gente e pros bichos. Um para aqui passou a fêmea e o macho, compadre. E ali tem uns rastinhos Ó, pequenos gente. dos filhotes. A fêmea. Os pezinhos dela é. Os pezinhos dela, ela é separado, né, compadre? Agora o do veado, Do macho ele é ele é um. fechadinho, tá, gente? Deixa eu ver, olhar aqui se eu acho um. Aqui é o resto da cor. Aqui, ó. O rastro da fêmea, tá, gente? Ela é fechadinha, tá? É redondinha. Eita, compadre. Mas tá trilhado, compadre. É aqui a gente preserva, né? A gente preserva os bichinhos, por isso que é cheio. Compadre, vamos arrancar um pé de macaxeira pra ver se presta, compadre. Não é a que procura não, né, padre? Não é nenhuma das duas que eu estou procurando. Eu queria a enxada de Dona Cintor, a pequenininha, que é aquela que é boa de limpar a mata. E tem a outra também do seu Rufino, a grandona, que é boa, rapaz. Ela tá por aqui não, padre. Os caras deram fim. Achei uma ali, mas é uma enxada velha.
Compadre, eu já escolhi o pé que eu vou arrancar, que nós vamos arrancar. Já? Já. Ó, que beleza, o raquinho do viado. É. Isso é bonito demais, ver a natureza preservada. Eita, que alegria, gente. É uma alegria imensa estar aqui. E eu vou mostrar aqui que o boneco caiu, gente, o espantalho. O espantalho caiu para espantar as coisas, os passarinhos, tudo, né, compadre? Esse espantalho foi mamãe que fez, gente, para botar aqui na roça. Mas ele caiu, ele não aguentou ficar em pé, não. Os passarinhos, eles curam montar as coisas, as melancias. Aqui, compadre, ó. Vamos arrancar isso aqui. Nosso almoço hoje vai ser macaxeira, né, compadre? É, macaxeira com... feijão. Tá preservado, assadeira, a coisa. Aí, compadre, ó. Agora deixei a enxada com lá, não foi, compadre? Vamos buscar ela ali. Não dá pra arrancar não, compadre, será? Sei lá, compadre, eu ando tão mole ultimamente. Qualquer coisa eu vou buscar, compadre. Eu tô ficando velho. Rapaz, é, tu vai arrancar um pé de macaxeira aqui pra ver se ela tá cozinhando, né, compadre? É. Vamos dar uma olhada ali. O talo tá seco. Mesmo quando o talo tá seco, ela... Deixa eu dar uma ajuda aqui. Também a gente caiu, não sei o que, padre. Levou um baquezinho de moto ali, né? Pegar a enxada mesmo, tá? Eita. Ela é grande. Vou pegar a enxada ali, gente, porque tá duro de arrancar, viu? Manual não arranca, não. Compadre, eu também tô sem força, viu? Eita, menino. Mas é uma alegria, gente, estar aqui na roça. Isso aqui é uma roçona grande de macaxeira, gente. Coisa boa é estar aqui gravando o vídeo para mostrar para o Brasil e para o mundo inteiro. É os compadres do Sertão Mamoeiro mostrando as coisas lindas, as plantações, que é uma cultura grande, né, gente? O viado tá ali na roça, ali dando esturra ali. Ele tá aqui dentro da roça, gente, o viado, viu? É porque a gente não vai procurar porque ele é meio espantado e... Mas ele fica aqui dentro da roça, de macaxeira direto, gente. É lindo demais. Ô, roça bonita, menino. Ele senta a gente, ele dá uma carreira grande, né, compadre? Agora essa folha aqui dessa cor aqui, compadre, eu acho que é alguma... É um insetozinho que dá, compadre. É um inseto. Tipo uma mosquinha. Ah, compadre, essa aqui não é a que eu queria, não. Ixi, essa é fininha, viu? Mas essa daí vai servir, né, compadre? Pra não arrancar esse pé de macaxeira. Eu vou levar ela pra limpar a mata. Pensa nesses cabos pra plantar macaxeira de um jeito bom. Eu aprendi aquela lá que eu plantei mais dona cintura, já não vai dar trabalho não de arrancar. Do jeito que eu plantei lá, dá uma raiz aí, né, compadre? É. Porque os cabos, do jeito que eles plantam aqui, ela desce para baixo. Do jeito que eu planto, ela não desce, ela faz assim. É mesmo, né? Eu aprendi em São Paulo com um plantador de mandioca lá. É a rosa. Tá cozinhando, compadre. Oi? Tá bom. Ei, compadre, ele tá bom dele vender essa macaxeira já, viu? Tá, rapaz. Tá na hora já. Tá na hora de vender. O pessoal, compadre, eles gostam assim, ó.
Nojento. Essa é a grossura boa. Eu prefiro assim, não gosto daquela que fica muito grossa. Ela tá cozinhando, gente. Tá enxutinha, ó. A macaxeira, tá? Aqui em Pernambuco é macaxeira, mas em São Paulo é aipim, né, compadre? Aipim, mandioca. Aipim, mandioca, tá, gente? São Paulo. E o compadre já ficou ali de coca, tá arrancando as raízes, né? Acho que ficou. Deixa eu ver aqui. Vai ficar mais maneiro pra arrancar. Eita, menina. Aqui é Pernambuco, gente. Pernambuco é assim, é fartura, menino. Tá ruim, hein, compadre? A bicha tem uma mandioca grossa aí, compadre. Aí, gente, ó. Adriano, meu filho, tá bom de vender a macaxeira, viu? Macaxeira tá boa pra vender. A gente tá aqui arrancando um pé pra fazer o teste. E apareça lá em casa pra comer uma macaxeirinha, rapaz. Daqui a pouco a gente tá cozinhando ela. Viu? Não é, compadre? É. Eita, que alegria, compadre. Já tá com vontade de comer. Rapaz, um pé de macaxeira, compadre, dá mais 3 quilos, viu? Compadre, aí tem delas que dá mais. Ainda ficou, compadre, raiz aí dentro? Tem uma ali ainda. Tem uma, né? Aí, gente, ó. Só um pé de macaxeira, ó. Aí tem ali mais uma raizinha. A gente não pode deixar que é desperdício, né, compadre? Compadre, mas se o peba ver uma raizinha dessa aí, compadre, ele come, viu, compadre? Bom. Os pebas, eles gostam. Aí, gente, ó. Nós não deixa nada. Coisa boa. Quero mandar um alô para todos os inscritos do canal dos Compadres do Sertão Mamoeiro, gente. É uma alegria imensa estar com vocês. Olha. Compadre, a gente não vai... Não trouxe a faca não, né? Trouxe não, compadre. Mas é só quebrar, né? Só quebrar, compadre, as folhinhas, deixar aí pro viado comer, né? É. Leva inteiro, compadre, dos galhos. Não, não vou levar não, compadre. Lá já tem muito. Ah, vai plantar, né? É que eu gosto de arrancar e plantar no lugar. E tá duro, viu, compadre? Tá boa. A maniba, quando ela tá assim, ó, seca por fora e esse meinho dela assim molhadinho, ela tá boa de plantar. E tá cozinhando, né, compadre? É. Aqui os caras plantam assim, ó. Certo? A raiz dela só vai descer pra baixo. Tem que plantar ela assim, ó. Muito bem, compadre. Essa eu não sabia, compadre. Você plantando ela assim, a raiz ela não vai se aprofundar muito, ela vai subir assim. Aí, gente. O modo certo de plantar mandioca e macaxeira, tá bom? Então curta o tem canal, gente. Planta isso aqui também, ó. Esse olhinho. Mas aí tem que ser de aguação, né? Isso. Então, gente, curta, tá, gente? Mande nos comentários se gostou do vídeo. A gente tá aqui para responder, tá? A gente tá respondendo. É. Os comentários dos inscritos do canal. Hoje ainda vai ter mais vídeo, né, padre? Vai. Nós ainda vamos gravar mais um vídeo ali na roça, limpando. A gente vai na Arapiraca ali, compadre. É. Hoje vamos tirar o dia só pra fazer vídeo. O compadre chutou um toquinho, compadre. Chutei um toco ali, compadre. Tá querendo arrancar um toquinho de chute. Olha. Os toquinhos mole, os trabalhadores de Adriano deixaram aí o toquinho mole, rapaz. Essa enxada é boa, mas a outra é melhor. Mas a gente tá precisando de duas, né, compadre? É. Eu trabalho com aquela ruimzinha lá e tu trabalha com essa boa. Eita, gente. É aqui, gente. É uma alegria grande, gente, estar aqui nessa roça de macaxeira. A gente já arrancou um pé, que é o bastante pra gente comer, né, compadre? Aí, ó. Ele tava aqui, gente. Ele esturrou e saiu correndo. Aí, ó. O rastinho dele aí, ó. Ele bate pra derrubando as coisas. Macaxeira. Eita, que alegria. Agora a gente vai ali na roça fazer um café, compadre. E depois... trabalhar. Hoje a gente vai... todo é trabalhando aí, compadre. Esse rastro tá fresquinho, ó. Tá fresquinho. Foi hoje de manhãzinha, compadre. Aí, gente, ó. O rastinho dele, ó. Quando ele senta a gente, a passada fica maior que ele corre.
E a gente vai ali.